amigos! Já é mesa em tempo de produzir CD O Papagaio e as Moranguitas, especial para nós! Tenho 8 músicas, onde que não está aprendendo chocos a qual? Papagaio faz o dueto com o Gilito? 1, 2, 3, 4, 5, 6 A, B, C, D, E, F, G, no bem! Papagaias Moranguitas já está disponível nas lojas. Para mais informação, www.gms.cv. Papagaio! Vou convidar a todos meus amigos.